Chega, cedo ou tarde. Vai demorar muito agora. Tenho medo da sua espadinha. Não vai demorar muito agora. Isso deve bastar. Foi perda de tempo do solo. Não deixe que os rebeldes ataquem nossos heróis. Inaceitável. Thank you.
crianças. O próximo vai acabar com você. Acertar com você, Jedi. Vale muito dinheiro para mim, princesa. Tenho algo para você. Você está no topo da minha lista, contrabandista. Defenda nossos heróis, custe o que custar. Não podemos permitir que isso continue. Hora de terminar o que comecei. Para você. Aqui, para você. Você não vale nada para mim respirando. Ainda restam outros. Elimine todos imediatamente. Os três foram destruídos. Bom trabalho. Desvire disso aqui. Nem se dê o trabalho de se esconder. As ordens são para acabar com você. Nada, pessoal. Mais de onde esse veio.
mensagem de Jarl. Tenho um freio pela sua cabeça. Já estamos se divertindo? Tem cobertura! Isso deve colocar as coisas. Esse aqui é meu. Só para você. Você está na mira. E estar aqui com licença. Temos uma baixa! Não permita que os rebeldes ataquem o Imperador e Darth Vader. Boba Fett está com eles. Ainda alvos para destruir, sem piedade. Não é a primeira vez. A escolha rebelde foi antecipada. Ótimo trabalho.